Na noite do último sábado, dia 21, aconteceu no ginásio do bairro Industrial, no município de Barracão, Paraná, a final da Taça Amizade de Futsal, campeonato interno realizado pelo Esporte Clube Industrial. Na ocasião, foram realizados dois jogos: a disputa de terceiro e quarto e campeão e vice, onde o time D, organizado pelo atleta Caio, ficou com o título. O vice ficou com o time G, do dirigente Nego. Terceiro lugar foi do time H, do atleta Flávio. Vlad Silva ficou como artilheiro, com 22 gols. Cartões amarelos foram apenas 4 e vermelho nenhum. Após os jogos, foi realizado um jantar de confraternização, aonde os presentes pagaram apenas pela bebida. Para Wilson Moura, a segunda edição da Taça Amizade foi um sucesso, uma vez que o principal objetivo da competição é entrosar o grupo que atuará na equipe no futebol de campo e ver o espírito de liderança dos jogadores, que se tornaram dirigentes de equipes durante os 30 dias de competição. A equipe de Moura ficou com o segundo lugar, mas o atleta e um dos dirigentes do Indu afirmou que a colocação de cada equipe não importa, mas sim o entrosamento social que é feito através do campeonato. Brincadeira é para se divertir, é a comunidade, junto com os atletas do Industrial. E a gente brincou, se divertiu, demos risada, demos caneta, demos drible um no outro, mas sempre na esportiva, né? Não teve aquela concorrência desleal, isso que é bacana. A falta foi mínima, cartões quase nem existiu, só para um caso mais extremo, mas não aconteceu. Só tenho a agradecer aí pela comunidade, pela nossa direção, pelo nosso presidente, vice, que dá todo o apoio para que seja feito esses eventos, que veio desde o ano passado. E com isso, tá cada vez, cada ano que está passando, a gente está fazendo cada vez melhor. Mas tudo com a parceria dos jogadores, um com a direção, né? Isso que conta para a gente fazer com sucesso a parte da gente que a gente tem vontade de fazer, né? Éder Colombo, categoria, jogador estrangeiro da equipe no Barraconense de futebol, viu seu time, organizado pelo atleta Caio, ser campeão e seu companheiro Vlad Silva ser artilheiro da taça e também ficou no mesmo tom de Wilson, afirmando que é sempre bom ser campeão, mas que nesse momento o mais importante é a amizade e a esportividade. É um prazer jogar aqui no Industrial. Você pode ver a família é bem grande. Sem falar do Nego, dos piadas da diretoria, enfim, de todos, que fazem um trabalho excelente, final bonita, que nem deu hoje à noite. É taça da amizade, mas ali na quadra, mas o que vale é o espírito esportivo, e eu acho que o time do Industrial, acho que está de parabéns mais uma vez. Vlad Silva, artilheiro da competição, disse que sua artilharia aconteceu praticamente em um jogo, onde teve a felicidade de marcar várias vezes. Depois, foi só administrar e ficar com o troféu de artilheiro. Nesse primeiro jogo fiz bastante gol e cheguei aqui no final e com 22 gols. Só 22? É, 22. Não deixou ninguém marcar no teu time, só você? Todo mundo ficou pra trás. E agora, campeão é uma competição interna, mas não deixa de ser um caneco também, né? É, mas é bom mesmo. Sempre bom ficar em primeiro em todas as competições. Fernando Lara, diretor de esportes de Barracão, disse que a comunidade do bairro Industrial está de parabéns pela organização, salientando que o departamento não é apenas parceiro desse bairro, mas sim de todos que mostrarem organização e buscarem o setor, que dentro do possível ajuda as equipes e associações. Pessoal que se organiza, que planeja, que tem a sua base, né? Lógico, entra campeonato, sai campeonato, perde um jogador, ganha outro, mas o pessoal é bem organizado aqui. E dá os parabéns ao pessoal do time aqui, o Nego, o restante, o Pedro, o Beto, que sempre tá à frente aqui, que é muito bacana. O pessoal é bem organizado aqui mesmo, eles sempre estão representando. Esse ano vem com 3 equipes no nosso campeonato. Então é dar os parabéns mesmo pro pessoal que sempre se organiza e sempre anseiando algo mais nas competições que disputa. O pessoal do bairro aqui é bem organizado, tem a sede deles aqui e é sempre bacana estar apoiando o esporte do Barraconense. O vereador Cafuncho, do PSC,
um dos legisladores do município, que deu seu voto favorável à criação da sede do clube, afirmou que é um prazer poder contribuir para com a comunidade, vendo um local que era usado por usuários de drogas e como ponto de encontros obscuros, hoje ser um local de lazer e confraternização, gerando uma satisfação como homem público. Satisfação hoje estar aqui representando o executivo aqui, o legislativo, essa grande confraternização, né, é fruto de um trabalho que a gente vem fazendo já há vários anos no município do Barracão e que hoje se reflete que sim, numa convivência da comunidade aqui, parabenizando aos organizadores, né, o pessoal aqui do Esporte Clube Industrial, que tiveram essa ideia de unificar a comunidade do bairro industrial e arredores aqui, nesse belo local aqui, que foi fruto do trabalho, não só da administração, mas da comunidade, né, que resultou nesse belo espaço aqui que hoje nós estamos presenciando. Marcos Prudente, Pan TV. A gente faz por você.